Se você sofre de bruxismo, existem 3 mitos que você não pode acreditar. Minha mandíbula dói porque eu tenho bruxismo. Existem diversos fatores que podem contribuir para a dor na ATM e o bruxismo ele vai gerar apenas sobrecarga no seu sistema, não dor. Toxina botulínica trata bruxismo? Não. Ela não reduz os eventos do bruxismo, apenas força muscular e pode gerar efeitos colaterais, principalmente com repetidas aplicações. Mas eu não tenho bruxismo, eu apenas aperto os meus dentes. Acontece que o apertamento é um dos comportamentos do bruxismo, principalmente do bruxismo de vigília. Entender o seu problema é o passo mais importante para uma melhora eficaz.